Um tempo difícil com relação à interpretação de textos. Uhum. Né? Uh, porque isso não só foi, de certa forma, bem relativizado, como isso passou, inclusive, para questões sociais, culturais e etc. Sim. Nós já vivemos, nós já nascemos duvidando do autor. Sim. A gente já, de certa forma, já olha para o texto com uns, uma certa desconfiança daquilo. Mas quando a gente é, lida com o texto bíblico em que nós somos informados pela fé. É, mas pelo próprio texto, de que aquilo ali vem das mãos, vem, vem da vontade, vem como inspiração né, do sopro do próprio Deus. É, lidar diante de uma cultura dessa termina sendo uma, um trabalho mais difícil. É um, é um texto que precisa de um cuidado maior. E aí parece que, às vezes, quando interpretamos a Bíblia, a gente fica meio com um certo estranhamento. A Bíblia é uma coisa de, é um livro difícil para ler? Mais difícil do que outros livros, Machado de Assis, o livros é, de ciência, etc? A Bíblia é um livro. É, é difícil falar assim, porque existem várias várias questões que interferem nessa resposta e nessa avaliação. Então, por exemplo, dependendo da tradução, a Bíblia se torna um livro muitíssimo difícil. Uhum. A, a tradução pode atrapalhar muito. Se for uma tradução que usa palavras arcaicas, palavras difíceis, uma construção uh, muito rebuscada, uh, essa tradução vai ser difícil para muitos leitores, talvez até inacessível para alguns. Agora, quando nós pegamos a Bíblia numa tradução. Mais fácil numa tradução um, mais dinâmica, uh, que também tem as suas, os seus, uh, o seu lado ruim, uhum. mas quando você pega a Bíblia numa nova tradução, linguagem de hoje, por exemplo, Sim. é muito mais fácil interpretá-la. Uhum. Então, o, o próprio leitor tem que saber uh, o, o seu nível de leitura e, e, e julgar mesmo. Uh, para essa leitura, será que vale a pena ler numa tradução mais arcaica, mais rebuscada, ou numa tradução mais contemporânea, mais, mais fácil? Uhum. Uh, e o ideal é, é, é variar entre as traduções. Outra coisa que interfere nesse, nesse julgamento: se a Bíblia é um livro difícil ou não para ler e interpretar. É que existem diferentes gêneros literários na Bíblia, né? diferentes tipos de texto na Bíblia. Então, por exemplo, algumas das narrativas bíblicas, a história de José, a história de Ruth, existe um nível de interpretação desses textos que é muito fácil. Não é? Quase qualquer pessoa consegue. Se conhecer bem a, aquela, a, a língua e se conhecer, se tiver facilidade com aquela tradução, qualquer pessoa consegue ler e entender até certo ponto o que, que o autor está querendo dizer. Entender até certo ponto o que, que aquela mensagem. Uh, o que, qual é a mensagem daquele texto. Por outro lado, existem textos como Eclesiastes. Textos como Provérbios, textos como Apocalipse, que são textos muito mais difíceis de ler. Então, isso também tem, tem interferência na questão, não é? Paulo, por exemplo, é um escritor extremamente lógico, ele faz argumentos. Por vezes difíceis de entender, o próprio Pedro fala que Paulo é difícil de entender, né? na própria Escritura a gente tem um testemunho da dificuldade de compreensão de Paulo. E de fato, Paulo é um, é um escritor mais complicado, mais rebuscado, mais profundo. Então, a Bíblia é um livro difícil de ler? Algumas partes, sim outras partes não outras partes são, são fáceis de ler ah, e muito acessíveis a qualquer leitor de qualquer nível crianças podem ler a escritura numa tradução que for adequada ao entendimento delas e vão se beneficiar tremendamente dessa leitura é, é bom pensar como nós estamos lidando com hermenêutica mais hermenêutica bíblica né nós estamos falando de hermenêutica de outras áreas e pensar então pro, no próprio texto bíblico é... Quando a gente fala de uma, que a Bíblia ela tem suas dificuldades de interpretação, uh, apesar disso, o Deus fez de uma maneira tal que é possível compreender o texto em um nível suficiente para a salvação, para compreender aquilo que é requerido, necessário para que nós alcancemos o conhecimento e intimidade com, com Deus e com Cristo. E eu acho que isso é, é interessante para da confiança no leitor, no crente, naquele que não é especializado, naquele que não fez um seminário, para que ele olhe para a Bíblia não com estranhamento, mas isso. É, isso aqui é a palavra que Deus escreveu para mim também. Perfeito. É, é possível isso, não é verdade? É, é possível e necessário. Importantíssimo a gente relembrar isso. A Bíblia foi escrita uh, numa, numa linguagem muito comum. Né, pelo menos o Novo Testamento, falando mais especificamente do Novo Testamento. Uhum. Foi na língua do povo mesmo, não foi um grego rebuscado, embora existam diferentes autores com diferentes níveis de grego, mas o grego usado ali foi um, foi um grego fácil, o um grego que se usava na feira, por assim uhum. dizer. Uh, e, e foi escrito para a comunidade, foi escrito para as pessoas em geral, né? Embora muitas fossem iletradas na época, mas aquele texto foi escrito para ele ser lido em voz alta e para que as pessoas entendessem. Então, de fato, Ronaldo, você está absolutamente certo em dizer que a Bíblia é a Bíblia da igreja. Ou, como alguns teólogos de vertente questionável dizem, mas nisso eles estão certos, a Bíblia é a Bíblia da comunidade da fé. A Bíblia não é a Bíblia dos especialistas, a Bíblia não é a Bíblia dos teólogos, em primeira instância, a Bíblia não é a Bíblia daqueles que estudaram anos a fio, a fim de poderem ler e compreender. Não. A Bíblia é a Bíblia do povo. A Bíblia é a Bíblia do povo de Deus. E é esse povo que tem que, de fato, tomar a Bíblia nas mãos e, e lutar com ela no bom sentido, para ler o texto e entender o que, que Deus quer falar comigo a partir desse texto. O que, que Deus está falando a respeito dele mesmo? O que, que Deus está falando a respeito da situação do mundo? O que, que Deus está falando a respeito de mim, do meu coração, do meu pecado? Ou da minha oportunidade de salvação, da minha oportunidade de receber perdão da parte dele, o que, que Deus está falando a respeito da comunidade, a respeito da igreja, a respeito de como eu devo me relacionar com outras pessoas. Uhum. Então é fundamental que todos os leitores, estudados ou não estudados, mas que todos os leitores se apropriem da Bíblia de maneira pessoal. Uhum. Leiam e, e, e fiquem lendo até que eles ouçam. A voz de Deus na Bíblia. Não porque a Bíblia às vezes é voz de Deus e às vezes não é, <laughs> mas sim porque nossos ouvidos têm dificuldades, nosso coração tem dificuldades. Então a Bíblia em si é sempre palavra de Deus, mas nós nem sempre a lemos como tal. Uhum. Tem uma frase que eu ouvi há pouco, frase, frase do Facebook, não sei quem escreveu, uhum. que, dizia, que dizia assim: Eu acabei é, é, de ler a Bíblia e encontrei vários erros. Todos eles em mim. Isso. Então é, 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 é isso aí. Acho que é nós Deus. vimos essa é mesma coisa <laughs> é, no então, Facebook. Então é, é isso, né? Quando você consegue olhar para a escritura e ela mostra quem você é, mostra quem Deus é. Exato. Isso tudo por meio, é claro, de, um, de uma que uma saudável. A gente vai tratar disso mais para frente, falando dos princípios que podem ajudar a, a qualquer leitor.